Toró, pessoal, é pesado, viu? O toró é pesado aqui no município de São José da Tapera. É muita chuva, viu? Hoje, último dia do ano, dia 29, dia 31 de dezembro. E o toró é pesado, pessoal. Quando chove no sertão, o agricultor fica feliz, o homem da roça. O homem da roça não perde tempo. Amanhã não tem feriado. Amanhã já vai à roça plantar feijão e milho, pessoal. Feijão de corda, milho. O inverno aqui é mês de abril, maio, junho. Mas o nordestino não perde tempo. Quando cai chuva na terra aqui em Alagoas, o nosso querido agricultor, amanhã já amanhece o dia na roça, plantando feijão e milho. Oh, coisa boa, pessoal. É uma maravilha. É a misericórdia divina. Neste finalzinho de ano, derramando a sua divina misericórdia para que o nosso povão brasileiro, nosso povão, receba 2020 mais feliz, né, pessoal? A terra molhada. É muita chuva, pessoal. É muita chuva, minha gente, em São José da Tapera. Graças a Deus. Seguindo a São José da Tapera. Lampo e trovão, né? Então, olha. É muita chuva, viu? Riacho, pessoal. É um riacho que tem gente aqui, olha. Ainda fez ali uma cratera, abriu uma cratera ali. Passar por aqui, pode ter um buraco ali. Graças a Deus, né? Um chove no Nordeste. Engraçado. Bênção de Deus.
Aqui é tempo bom. É. A gente tem aqui o nosso Nordeste como tempo bom. Olha, pessoal, aí, ó. Olha, o cara de mora de sombrinha. É, guarda-chuva. Ficou um fumar nessa rua de água. É um mar. Olha. Essa rua aqui virou um mar, pessoal. Olha lá, minha gente, ali, ó. Eita coisa. Rapaz, o negócio tá batendo mais que outra coisa, viu? Mandar o mecânico olhar o que é isso. Tá errado. Entendeu? Ó. Ó o relâmpago, pessoal. Ó o relâmpago, pessoal. Rapaz. Bora, bora. Bora pra casa. Ok, minha gente, um grande abraço a todos. Continue acompanhando nossos vídeos. Nada consegue derrotar aquele que Deus escolheu para vencer. Feliz ano novo, minha gente! É muita água, pessoal. É muita chuva. Muita chuva no Nordeste. Olha, minha gente. Olha, minha gente. O muro de água que vem descendo aí. Olha a água, minha gente. Aqui é que tem água. Aqui, ó. Ah, tá coisa boa, meu. Tá vendo aí? Pera, pessoal. É muita chuva. Muita chuva no nosso município. Graças a Deus. Olha, minha gente, aí o mundo de água aí, ó. Tá errado essas paletas, tava guardando tanto assim. Não é. Dá o mecânico pra olhar nessas paletazinhas aí. Olha, olha. Olha o mundo de água aí, pessoal. Olha o mundo de água, minha gente. Olha, minha gente. O mundo de água aí, minha gente. Descendo. Misericórdia. Olha, pessoal. Olha, pessoal. É água, não é brincadeira, não, pessoal. É chuva. Olha, estou passando por aqui. Vocês estão vendo aí que é muita água. É muita água aqui, ó. Cortando ali, ó. Vou passar aqui. Passando aqui, minha gente, olha. Água do sertão.